Santa Rita, protegei os cavaleiros da cavalgada. São mais de 2.000 na beira da praia. Agora, eles estão por conta do sol, do mar e da cachaça. Tudo começa muito comportado. Tudo limpo, calmo e seguro. A polícia escolta a movimentação. A cavalaria gosta da novidade. São treinados para qualquer emergência vinda do álcool. A orla está dominada. Com essas trações, não há risco de atolar. A poeira que sobe nos parques de vaquejada, aqui é trocada pela espuma das ondas do mar. E os caminhões de vaqueiro que se abuletam nas sombras arrodeando a pista, não estão por perto. Tomaram outros ares. Aqui é só 4x4. Quarto de milha, carrocinhas, charretes, bugs e outras espécies. Até carro de mudança. O jipão, tipo carro de circo, carrega uma ruma de catrevagem. Ah, cadê as perneiras, luvas, chapéu de couro? Vixe Maria, é só isso? Esse tiquinzinho de roupa? É, o negócio aqui é quente mesmo. Tão quente que o caba quer logo pular a cerca. Mas aqui não tem cerca. Todo mundo é cercado de uma energia diferente. Energia que deixa você ligadão. Ligado direto com alegria, animação, amizade, com a beleza, com a família, com a natureza e com a solidariedade. É, o apurado da festa será doado a quem não pôde estar aqui, a quem não veio participar da festa. Valeu! Cavalgada sem calor da vaquejada é zero boi. Olha quem foi que a gente encontrou aqui. Arnaldo Faria, que vai fazer aquele improviso para desmantelar. Arnaldo, é com tu, viu? Sou o Arnaldo Faria, do calor da vaquejada. Tô aqui na cavaldada, convidado por Vanvan, que é meu compadre e meu fã, e não vai terminar no fim, pois o Edivan Martins hoje também encontrei. Por isso que me empolguei, boto pra desmantelar, pra gente complementar. Dá um grito agora, foi a turma do Valeu Boi, tá botando é pra quebrar. Ei! Vamos bater perna, vamos batendo perna e dizer Valeu Boi! Espia só quem está enfinhado na cavalgada. A gente bate o boi e eles batendo perna. Coringa e o Batmar, o homem do mar. Liga aí, grande. Eu nunca imaginava encontrar você nessa cavalgada. Pois é, eu tu. E eu mais tu. E eu mastigo. Me diz uma coisa, esse negócio de vaqueiro tem umas conversas aí de um tá passando o rabo pro outro. Que história feia é essa? Hein? Rapaz, tem. Tem, não é pouco não. Não é pouco não, né? Ah. Cada caba que corre tem que dar o rabo pro outro, senão é zero boi. Muito bom. Mas me diz, já viu muita presepada hoje aqui na cavalgada? Rapaz, queda mais de umas 50. Mas queda é normal, eu quero saber a presepada mesmo. O que tem de cavalo bebo? Cavalo bebo, é? De vaqueiro de quatro pés, ou quatro patas. É, olha só a coisa bonita, olha. Cavalo marinho atrás de peixe boi, procurando as sereias. Os carros foram selados para cavalgar na praia. A força dos cavalos de quatro rodas promove um desfile à beira-mar. Beldades e mais beldades acompanham o choto do forró e o lombo das caminhonetes viram palco. Gente bonita, gente legal, gente acanhada, gente desacanhada, gente pilotando como se tivesse na fórmula jegue. Edinho, você tá no Alagoas e a gente tá aqui curtindo, seu corno safado. Você leva muita chifre. Quicão, sai de casa, seu morcego. Vá trabalhar, vira-lata. Que é bom, seu vira-lata, seu vira-lata. Vá trabalhar, seu vagabundo safado. Sai desse beliche. Eu quero seu beliche pra fazer uma fogueira no São João, seu cachorro. Tá valendo a cavalgada do verão. Com certeza é a melhor festa do Nordeste. Vinho, seu fuleiragem. Fez a trairagem pra mim não vir pra cavalgada, não foi? Pois eu tô aqui agora, e você levou aquela do burro que eu tô sabendo. Seu babão! Gostei muito da cavalada, mas eu mando um alô pro pessoal da região de Ceramirim. Que o cavalo não tem gaia, não tem chifre, porque a mulher dele é besta. Vamos mandar um alô para Pastéis e Massas, quatro lojas em Natal, Hiper Prudente, Hiper Ponta Negra, Via Direta e Ponto 7, beijo. É isso mesmo, e os babão aqui é tudo olhando a cavalgada e em cima dos cavalos caindo. Alô, Sponderi, manda boi. Jerry Anderson Gerard, olhe,
Vocês das quintas são um bocado de liso. O rico tá tudo aqui em Muriú, viu? A besta burrico da bexiga! Lula Marim! Manda... Ei, tira o teu. Manda meu dinheiro pra gente comer, miséria. Sai. Tá bom, valeu, boi. Agora a gente tá em Pitangui. Olha, meu amigo, a passagem da Barça foi tranquila. Tudo uma tranquilidade. Agora chegou aqui. Olha, é barco no mar e bebo de dar no meio da canela. Olha, a partir de agora, eu vou dizer uma coisa. O sol começa a esquentar, a cachaça sobe pra cabeça e o desmantelo é isso aí que você tá vendo aí, olha. Se choro por ela é problema meu. Se ela não me quer é um problema dela. Não é da tua conta se ela não me deu. Eu desconto pensando nela. Mas se choro por ela é problema meu. Se ela não me quer é um problema dela. Não faltou a sessão coruja. Arisson pousou pra edição. Júnior produziu um tchau. Filipão mostrou o tamanho da mão. E a meninada fez a festa. Arthur encontrou uma bruxa que lhe vendeu um cavalo voador. Os muros viram arquibancadas. Garibaldi Filho, de camarote, fica doidinho com tanto cavalo passando selado na sua frente. Renato Dantas observa o tumulto dos cavalos. Uns correndo muito, muito que só falta quebrar a rédea. Outros dando ré. Um verdadeiro engarrafamento. Luiz Carlos não quer saber de espora. É só brisa leve. Cortei Júnior quer enxergar melhor. Com a bota sete léguas e um cavalo bom, chega mais ligeiro. Mas peraí, rapaz, assim já tá demais. Até essa hora, em jejum, o Roy Roy na barriga tá com a gota jabá. Na casa de Roberto, em Graçandu, um farofão. Perna de boi e muito caldo. É a fome. A fome de 15 chegou. Eles em época da seca de 15. Aqui é equipe de Natal, é equipe Camaré de Natal. É galera de Natal, é de Ivan Martins, toda a cavalgada. De Santa Rita Muriú, todo mundo é equipe, equipe. A rasgada é grande. A rasgada é diferente. Calça rasgada. Essa veio tracionada toda pra areia. Piúba bronzeou e cansou. Senhor incrível, agradou a criançada. Dona Francisca virou menina. Rastafari, turma do Hipoglós. Vaqueirama de Jucurutu. Clécio Júnior veio bom. Os bailarinos dançaram ao vento. E esse aí, o vento quase levou. Agora pegou fogo. Direto aqui da cavalgada, um beijo pros meus dois amores, Ana Karina e Arthurzinho pega fogo. Major, major, aí é só na base de milhopiste e água que passarinho não bebe. Laís, ajuda teu sobrinho a subir. Sargento Garcia vai ser derrubado pelo rabo. O bebo e o equilibrista. Nós agora chegamos em Jacumã. Olha, se você nunca riu presepada, se prepare, você vai ver agora. É a maior concentração de bebo por metro quadrado de toda a cavalgada. Arrepare só! O sol que clareou a festa se despede e a boca da noite começa a esconder os pecados do álcool. Devagar, o grande cercado escurece e o mazão, que encheu-se de alegria, adormeceu dizendo: valeu, boi! É, meu amigo, você tá vendo o desmantelo, né? Depois de muito sol, de muita cachaça na beira de praia, é a vez da gente arrumar o caminhão e se preparar para ir para Goianinha. É para lá que a gente vai no final de semana e na próxima sexta-feira a gente tá de volta de novo com você aqui nos 60 minutos. Até lá e valeu, boi!